Não importa quantas vezes eu tiro foto desse gato. Não importa quantas vezes eu gravo esse gato. Eu não consigo parar. Algo sobre ele é inacreditável. Não sei se é o fato dele ainda estar aqui. Não sei se é o passado dele. Não sei se é o jeito que ele anda. Não sei se é o jeito que ele se parece. Eu só quero que ele ande. Ele é tão bonitinho. Ó. Não, ele não vai andar. É tipo um unicórnio. Não, é tipo o pé grande. Você tenta filmar, você tenta tirar foto, mas as únicas fotografias são ruins. As únicas gravações são péssimas. E você nunca consegue pegar eles no ato. Eu já fiz 3 gravações tentando gravar ele andar. 3. Se eu não conseguir agora, eu vou ter que esperar 12 horas. 12? Passou o dia todo dormindo. Oi, Simba. Como você tá? Incrível. Um dia eu vou pegar você andando. Um dia.